olha por fora, não contempla por dentro. Quem vê sorrisos não vê sofrimentos, as marcas de batalhas que enfrentou. E o pior é esconder sentimentos, porque tem muita gente que ama você. E se tiver sofrendo também vai sofrer, mas isso vai passar, é uma questão de tempo. Você vai ver. É, eu sei que a fase está complicada e o amanhã parece ser incerto e que não vai chegar, mas isso vai passar. Isso vai passar. Eu creio que tudo vai ser diferente daqui pra frente, que apesar dos apesares e dos incidentes, quem prometeu não mente, quem prometeu não mente. Não vai mais fechar, e quem estava indo embora irá retornar, e com certeza tudo vai de volta pro lugar, de volta pro lugar, de volta pro lugar. Eu sei que a fase está complicada e o amanhã parece ser incerto e que não vai chegar, mas isso vai passar. Isso vai passar. Eu creio que tudo vai ser diferente daqui pra frente, apesar dos apesares e dos incidentes, quem prometeu não mente, quem prometeu não mente. Eu creio que a porta que estava fechando não vai mais fechar, e quem estava indo embora irá retornar, com certeza tudo vai de volta pro lugar, de volta pro lugar. Eu creio que tudo vai ser diferente daqui pra frente, que apesar dos apesares e dos incidentes, quem prometeu não, quem prometeu não mente. Eu creio que a porta que estava fechando não vai mais fechar, e quem estava indo embora irá retornar, e com certeza tudo vai de volta pro lugar, volta pro lugar, de volta pro lugar. Levante as suas mãos e adore a Deus e creia.